Fala pessoal, tudo bem? Hoje eu vou fazer um react de um vídeo muito legal da arquiteta que trabalha com estrutura metálica, Suellen Wedekker. Achei esse nome dela. Se eu pronunciei o sobrenome errado, por favor, me desculpe. Mas vamos direto para o vídeo sem enrolação, porque ela fala de um assunto muito legal, muito importante, que eu sempre falei em relação aos blocos de gesso, que é chamada laje seca. Daí muita gente me veio perguntando: pô, Yuri, mas o que é laje seca? Para falar sobre isso, nós temos ninguém mais ninguém menos do que uma arquiteta, né? Eu não sou arquiteto, sou um construtor, mas arquiteta é arquiteta e você não vai duvidar da arquiteta, não é verdade? Ainda mais uma arquiteta com 7 milhões de inscritos no canal dela, que eu acho que é um negócio que é bom, né? Ela é boa no que ela faz. Ela trabalha com estrutura metálica, como eu já falei, e combina perfeitamente com bloco de gesso. Você faz todo o esqueleto da casa de estrutura metálica e depois só vem com os blocos de gesso, impermeabiliza ali a estrutura metálica e vem com, cara, e preenche com bloco de gesso, faz fechamento de vãos com bloco de gesso e usa a laje seca que ela fala aqui nesse vídeo que nós vamos acompanhar a partir de agora. Então deixa eu colocar meu fone aqui e vamos assistir o vídeo dela, que eu adoro assistir os vídeos dela. Então vamos lá, cadê o play? Tá aqui. O conceito é obra seca, então vamos falar de laje seca? E essa laje demora 3 dias para ficar pronta, pronta assim para sentar piso. Bem diferente da convencional, né? Que até tirar as escoras vai 28 dias. Ó, você prestou atenção no que ela falou? A laje seca, 3 dias para ficar pronta. E uma laje com escora tradicional de concreto, 28 dias. Cara, pensa nisso. Você vai economizar 25 dias com uma laje seca, né? Ao passo que numa laje de concreto convencional, com aquele caminhão fazendo barulho, um monte de coisa e tal, você gasta 28 dias só para tirar as escoras, mais os dias para preencher a laje. Vamos lá. É rápido, fácil, só que tem alguns segredinhos que eu vou mostrar nesse vídeo. Ó, vocês repararam que o vídeo é de janeiro de 2020? Então já são 3 anos que ela fez esse vídeo, não é um negócio muito novo, muito recente. É que é pouco conhecido, pouco explorado. Por quê? Porque existe o lobby do cimento, existe o lobby do concreto, o lobby do o pedreiro, né? Os caras, os engenheiros, a maioria, tudo naquele sisteminha da caixinha fechada, entendeu? Os caras não pensam fora da caixa. Não usa o bloco de gesso. E bloco de gesso é frágil, se cair na água derrete. E se eu fazer assim que creba. Mano, é porque não conhece. Só fala esse tipo de besteira quem não conhece o bloco de gesso. E vamos conhecer aqui a laje seca. Esses são os nossos painéis, a nossa laje seca. Que eles estão colocando ali em cima. Ó, repara bem no vídeo. Você está vendo que aqui onde estão os caras, né? Eles estão sobre o quê? Sobre as vigas aonde serão assentadas as placas de laje seca. Não é placa de laje seca, é painel wall, na verdade, que chama. Mas é as placas cimentícias, certo? É sobre elas que serão assentadas. Então, olha só, eu não sei quanto que mede é isso daí, mas olha quantas vigas de metal tem. Não precisa ser metal apenas, tá bom? Você pode usar laje treliçada, você pode fazer de concreto, você pode usar madeira, você pode usar metal, que metal fica muito elegante, muito chique, e fica ali, ó, pare com a laje de concreto. Você economiza no tempo, como eu já te falei, e também na sujeira, mão de obra, peãozada, etc e tal. É o painel wall. E ele não é só usado para laje seca. Ele é usado para divisórias, fechamentos de paredes internas e externas também. Ele dá uma economia na obra, tanto financeira quanto de tempo. Ele é bem mais leve que uma laje convencional e ele suporta 500 quilos por metro quadrado. Além dele vencer grandes vãos com poucos perfis, é bem mais leve do que uma laje tradicional e suporta 500 quilos por metro quadrado.
Cara, se isso não tá bom pra você, então vai no tradicional. Pra estruturar ele. E ele também é um ótimo isolante térmico e acústico. Além de toda essa economia de tempo que eu falei, economia de insumos na obra. Pra você fazer uma laje, vai ferragem, concreto, caixaria, enfim, mão de obra, muita gente trabalhando em volta, escora, caibra, enfim, o desperdício de madeira é muito grande. E usando painel wall, você não tem nada desses insumos na obra, só a estrutura que vai suportar ele e ele. E ele é um material sustentável, 100% reciclável. Elas não estão parafusadas. Por isso que tá tendo esse dentinho aqui. Aí agora eles estão pedindo lá pra parafusar. Você viu o que ela falou? É um material 100% sustentável. Isso é super importante, cara. Nos dias de hoje, a construção é ESG, né? Environment Social Governance. Quer dizer, as corporações governamentais sérias, né, estão procurando trabalhar com materiais que sejam recicláveis. Como, por exemplo, é o caso do gesso. Você pode usar o gesso, o bloco de gesso, né, na construção, reaproveitar os insumos do gesso até ele desaparecer da natureza, só reaproveitando. Você sobrou lá 3 toneladas de insumo de gesso, você tritura tudo, joga água de novo e você pode remoldar para aproveitar para fazer uma sanca, fazer uma moldura, fazer até mesmo um bloco de gesso, fazer um preenchimento, qualquer tipo de coisa, entendeu? Aqui onde tem quantos painéis, passa uma viga aqui de fora a fora. Aqui. Aí esse painel de cá tá apoiado isso aqui, ó, na viga. E esse painel aqui tá apoiado isso aqui na viga. E todos estão assim. Todos esses encontros aqui, nesse sentido da placa aqui, em todos esses encontros tá passando uma viga. Aqui passa ali, cadê a junta? Aqui passa também uma outra viga. Aqui também. As placas são vendidas em tamanhos de 2,10, 2,50, 2,75 e 3,5, se eu não me engano. Na hora de fazer o projeto da estrutura, enfim, você já tem que dimensionar os perfis que eles vão ser posicionados. Você viu? Ó, 3,05 metros, cara. 3,05 metros. Vamos arredondar para 3. 10 placas dessa, quantos metros dá? Faz sua conta aí. Nessas dimensões, considerando essas larguras de placa que você vai comprar. Painel wall, ele é composto no miolo dele, lá dentro, de madeira e placas cimentícias dos dois lados. Os miolinhos, ó, são miolos de madeira. E aí aqui, revestido dos dois lados, com placa de cimentícia. Aí são vários bloquinhos assim, compridinhos. Aqui a gente consegue visualizar ele assim, ó. E ele vem comprido aqui, ó. É um pedacinho. E aqui em cima, essa parte aqui em cima é de placa cimentícia. Ele tá passando PU nessas juntas do painel para daí a gente fazer a regularização nele. Nessa regularização a gente... Então, o que acontece, né? Todo piso tem que ser regularizado. Não tem jeito de você escapar disso daí. Senão o piso vai ficar, né, ondulado. Então eles estão regularizando, que é normal isso aí. A gente vai colocar em cima do painel uma tela, tipo estuque, assim, bem felpudinha, porque ela ajuda a aderir a massa de regularização nessas superfícies lisas. Aí depois dessa tela colocada em cima do painel, fixada com pregos, né, aí vem a regularização, a massa de regularização. Temos uma visitante na obra, Fiona. Ficou bonitinha. Dá oi. Dá oi. Prontinha. Essa aqui é a escada metálica, que a gente já sabe, né? Foi colocado o painel. E eu mostrei que em toda essa junta aqui de dilatação, a junta da... A escada metálica. E foi, ó, você viu? Escada metálica que foi colocado, painel wall. Então até com isso é possível fazer uma escada metálica com painel wall. Super rápido, fácil, simples. Escada de cimento, concreto, caminhão betoneira...
um monte de coisa. Mano, pra quê, velho? Pra quê? Pra quê? Chapisco, emboço, reboco, massa corrida, se você já tem esse bloco de gesso que você tá vendo aqui no vídeo, que vai aliviar a tua vida, cara. Estrutura metálica, pra que ficar fazendo colunas de concreto, gastando madeira, cortando árvore? Isso daí é coisa do século passado, cara. Placa, né? Foi colocado PU, você vê que tá mais cinzinho aqui. Aí aqui no painel a gente vai fazer uma regularização, eles já taliscaram, tá vendo ali as taliscas? Aí tem a telinha aqui pra aderir bem na madeira. E aí tem a talisca que foi deixada aqui. Depois dessa regularização, aí você pode assentar o piso que você quiser. Piso cerâmico, de porcelanato, enfim. É, fica a seu critério. Pra assentar esse piso, aí você tem que usar a argamassa AC3. Tem que ser uma argamassa mais flexível pra poder trabalhar junto. Cara, ela é muito boa. Você viu que ela conhece a argamassa, né? C3, C2, C1, C4, C, blá, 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 A, B, C, D, F. Ela conhece, cara. Ela é muito boa essa arquiteta. Eu gosto muito dos vídeos dela. Ah, coisas de mulher. Que saco, meu. Essas partes é que eu não gosto. Ah, tá. Agora vamos mostrar os tijolinhos. Os tijolinhos. Tão bonitinhos, mas tijolinhos. Essa aqui é a tela que a gente usou para aderir bem a regularização aqui no painel wall. Olha aqui. Esse aqui é o painel wall. Ai, meu dedo. Esse aqui é o painel wall e aqui é a viga, que tá apoiado o painel. Tá pronta a regularização, olha aqui. Tela de galinheiro, ó. Pessoal, com a tela de galinheiro. Olha, aqui dá pra ver bem facinho. Aqui é a placa original. Ela vem com essa pinturazinha já cinza, da cor da placa cimentícia que tá aqui. Aí aqui foi onde a gente cortou pra fazer os ajustes nela. E nessa parte que é cortada... Eu mostrei lá, fica madeira, né? Nessa parte cortada tem que passar o hidrofugante. Não pode deixar acabar direto na madeira. Tem que passar esse produto, tá? Você viu que eu falo hidrofugante? O bloco de gesso já é hidrofugado. E ali você passa hidrofugante. Mano, você tem tudo hidrofugado. Nunca vai ter o problema de umidades. Osmosidades. O painel wall, ele tem muitas vantagens. Vamos listar elas aqui? Ela suporta altas cargas distribuídas, tem um peso muito menor que uma laje convencional, aceita diversos tipos de acabamento e é um isolante térmico e acústico também. É de fácil manuseio, instalação rápida e limpa. Menos resíduos e desperdícios na obra, igual eu falei aqui em cima. A gente não precisa de escoras e às vezes parece pouco falar, ah, o que que tem uma escora? É, as escoras, elas vão a cada, dependendo do tipo de laje, a cada 50 centímetros. Então, assim, se a gente fosse fazer uma laje onde a gente fez painel wall aqui, a gente gastaria em torno de R$2.000 a R$3.000 de madeira para escoramento, para caibro, para fazer as longarinas, para nivelar no piso, enfim, as três usadas e você joga fora. Então esse dinheiro ia ser totalmente jogado fora. E você, usaria painel wall na sua casa? Me responde aqui nos comentários. E se você gostou desse vídeo, deixa seu like, não esquece, cara, de se inscrever no canal. Não, e aí, você não ficou mais claro do que isso, velho? Não tem como esclarecer mais, é impossível esclarecer mais isso daí que eu falo para você, entendeu? Então você vai fazer assim, você vai comprar os blocos de gesso, certo? Vai comprar o meu manual de como construir uma casa com bloco de gesso que tá aqui, certo? E aí você vai comprar, você, ah, eu quero uma laje na minha casa. Beleza, você vai comprar os painéis wall. E aí você vai colocar as vigas e vai parafusar os painéis wall nas vigas que você tiver na sua laje. E acabou, mano. Aí você quer pôr uma outra laje lá em cima lá do telhado, que tem a laje de pavimento, né, e a laje de telhado. Colocar uma outra laje, você põe o painel wall, térmico, acústico, pá. Vai, você coloca um telhado embutido, faz a platibanda, aí vai chover, vai, você nem vai ouvir, você nem vai saber que tá chovendo. Tem calor, vai ter aquele puta sol e você nem vai saber que tá aquele calorzão, porque ele é térmico e acústico também, é, né, bloco de gesso, cara. Aí você coloca umas janelas anti-ruído, mano... Acabou, cara. Você vai ouvir os seus ossos crescerem. Deixa o like aí pra ela. Eu vou deixar o canal dela aqui na descrição do vídeo. Certo? Inscreva-se no canal dela. Fazer ela chegar a 10 milhões de inscritos aí, porque ela é merecedora. Bom, pessoal. Tá claro. Eu não preciso falar absolutamente mais nada pra vocês. Na verdade,
Gostaram do vídeo? Então faz assim também no meu canal. Deixa um like, dá um joinha aí, inscreva-se no meu canal, compartilha esse vídeo para aquele seu amigo ignorante. Sabe aquele seu amigo ignorante, aquele bestão lá? Fala assim, não, nós só conhecemos concreto. É, porque os brocos é tudo assim. Manda para ele. Mas ele aprender, começar a estudar, entendeu? Começar a ver as coisas diferentes que existem. Tem um vídeo muito legal, eu não quero usar esse vídeo, que é do Roberto Justus, porque eu tenho medo dele. Eu acho que ele vai me processar, porque se eu usar a imagem dele. Mas as palavras dele eu posso falar. Ele falou assim... A construção no Brasil parou em 1960, você está demitido. Foi isso que ele falou, e é verdade. É verdade, parou em 1960. As faculdades de engenharia pararam de ensinar técnicas novas em 1960. Em 2023, ensina-se o que ensinava em 1960. É isso aí. Pessoal, muito obrigado. O próximo vídeo meu vai ser um react do vídeo do engenheiro Marco Meneghetti, que ele fala, faz também uma coisa aqui de estrutura metálica, eu vou mostrar para vocês. E um beijo no coração, até o próximo vídeo. Inscreva-se no meu canal, por favor. Muito obrigado, beijos e até a próxima. Tchau!